Olá, aqui é Simone Siqueira, consultora em marketing digital. E nesse vídeo eu quero te propor algumas alternativas para você criar conteúdo de valor para sua audiência. E a primeira dica, no caso, a primeira maneira que você tem de organizar esses conteúdos é definir o que realmente a sua audiência precisa. Qual o conteúdo de valor que você pode agregar para essa audiência, gerando transformação? E organize isso durante a semana. Por exemplo, você pode ter na segunda-feira um dia para motivação, terça-feira um dia para você dar dicas de leitura, na quarta-feira dicas de aplicativos, dicas de antes e depois, transformação, enfim, exercícios, dicas de alimentação, tudo vai depender do seu nicho. Mas o objetivo maior desse vídeo que eu quero passar para você é que você tenha em mente, já ou até de forma escrita, como que você vai organizar a semana e distribuir conteúdos para sua audiência. Pensando sempre em conteúdo que vai agregar valor, pode ser uma leitura, pode ser um vídeo que você faça, um vídeo que você vai mostrar de alguém, passando autoridade para essa pessoa, um e-book, enfim, ou até um vídeo, um filme mesmo que você possa indicar para a pessoa, ok? Então, a dica maior é estabeleça quais são os critérios de indicação que você vai dar, qual transformação ela vai causar e como você pode distribuir isso durante a semana. Outra dica também é que você faça o seu planejamento na sexta-feira à tarde ou à noitinha, para que você tenha já a semana seguinte inteira organizado o seu planejamento, ok? Então, nos vemos no próximo vídeo. Até mais!